Mas a gente tá com a lenda é. pro pó, cara. Você é uma lenda, tá ligado Caramba. que tu é uma lenda, né? Caramba, acho que por tudo, né? Pelos knockouts porque... Eu sempre falo que o lutador de boxe tem que ser igual jogador de futebol bom. Jogador de futebol bom é aquele que dá nó e faz gol. Lutador de boxe é aquele que luta e que derruba. Tá no calma. Né? É o... Eu, pô, quando eu vou pra uma luta de boxe, eu mesmo sendo boxeador, eu quero ver o nocaute. O nocaute pra mim é o, é o top, é o lápis uhum. do, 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 de, um, de um bom combate, né? Então isso foi diferencial para mim. Eu cheguei nos Estados Unidos com 11 lutas e 11 nocautes. Tudo no primeiro round. Eu cheguei lá no americano, knockout Caralho, check... no primeiro round, é, knockout porto né? é é, é, é porto knockout é panamê, em um oh, torneio isso. chamado Boxino, que era dentro de cassino para revelar novos talentos, um empresário nos Estados Unidos. Foi aí que em 97 comecei a lutar profissionalmente em 95, né? Depois que eu fui mandado de pratos jogos para o Americano Mar del Plata. Minha primeira luta por nocaute com 24 segundos no primeiro round, contra o um Paulista chamado Adriano Soares. Depois eu gostei dessa onda de nocaute, cheguei a fazer 29 lutas, 29 nocautes consecutivos, 22 no primeiro round. Caralho! E bati o recorde de Mike Tyson. O Mike Tyson tinha 21, 22 lutas. Quando completou 21, 22 lutas, a 22 ele ganhou por ponto. Então quebrou o ciclo de nocaute dele. Eu cheguei a fazer 29 lutas, Caralho, 29 nocaute. nocautes com 59 quilos. Que era o peso super pena, que é uma categoria acima do que é da campeão em 77. Cara, isso é impressionante, né, mano? Se for Pô, uma parar, porradinha, pra pensar, né? cara. Porradinha. Quando você quebra o recorde mundial do Mike Tyson. Cara, eu fico um pouco <laughs> tá fazendo o que me impressiona é, é que, assim, tu tinha alguma coisa muito especial pra tu vir fazendo essa sequência louca de nocaute? Porra. Tem que ter alguma coisa especial aí. Qual que era o Feijão. Qual que era? Que primeiro eu mamei até 5 anos. Isso já ajuda muito, né? Ah, tu mama até hoje? Eu chamei não, o Pau eu, eu chamei eu si, pra briga. Eu, eu chamei o Popó para 5 minutinhos de alegria não. ali embaixo, mas ele peidou. Não, pô. não, não foi passando, ele chamou, sabe onde no no no, no, no game, É, game, nesse segmento, tá. só nesse. Pois é, cara, pra você ser um lutador diferenciado, você tem que ter já um dom, um talento, uma predisposição Pra aquilo que você tem diferenciado. Vocês dois têm uma predisposição das outras chegar aqui e conquistar milhares de seguidores e pessoas que vêm aqui ouvem vocês falarem besteira pra caralho, mas gosta. Eu gosto. Bom. entendeu que é uma coisa minha mas <laughs> vocês também passam coisas que as pessoas querem ouvir do outro lado informação brincadeira curtição vocês são os cara livre para mostrar que as pessoas do outro lado também pode ser livre pode beber pode fumar pode fazer o que, porra que for que não deve satisfação a ninguém a não ser se for de menor de idade é, né? é entendo, né? tem um, aí... um cara de gente de menor de idade tá nos assistindo então, aí já que for é menor de idade na verdade qualquer pessoa que estiver assistindo a gente aí não é para be... não é para se drogar tá é, de maneira ó, gente, em geral. O flow não Sim. incentiva o uso de drogas, tá? Vamos deixar bem claro aqui. Ah, porque, que... pô, eu fui esportista, morei numa comunidade <laughs> chamada Baixa de Quintas, onde eu fui nascido e criado. Eu lembro, cara, quando eu via gente fumando maconha, algo parecido na minha frente, eu corria porque eu tinha medo daquilo. Hoje em dia, você já tá em uma comunidade diferente. Hoje em dia, as coisas estão mais abertas. Hoje em dia, a mente dessa garotada tá mais aberta. Mas tem gente que entra e não sabe sair. Sim. E... Tem gente que vai e não sabe o que é um vício. Ou não sabe o que é aquela coisa social, aquela coisa, pô, uma vez ou outra, eu vou fumar, vou ficar legal, aquela coisa tô, pô, acabou. Mas tem gente que entra e essa garotada, eles não estão entrando logo na maconha, não estão entrando. Eles pensam que entrar logo na droga, na cocaína, aquela toda, é deixar eles top, deixar o fodão. Mas na verdade, a galera estão entrando, sabe o quê? Num vinho que eles compram, pérgola, que é uma marca de vinho. Puta que o pariu! Que bate, meu irmão, fudeu tudo. Eu tô ligado. E normalmente a galera começa. Na, no, no copinho, então, essa galera jovem que tá nos ouvindo, dá um recadozinho. Se for começar, deixe por 18 anos, estiver tiver mais tranquilo, mais pouco Eu seu diria diairinho. até um pouquinho mais velho, Mas, eu diria é, lá é. pros 25. <laughs> Entendeu? Porque muita gente acha que ser o drogado é o fumar a maconha. Muita gente ser o drogado é aquela. Não, às vezes porque é lícito a bebida, como a gente tá vendo aqui. Não, não quer dizer não que quer não, quer dizer não é que, droga. Não quer dizer. Tem vício, né? O cigarro, sim, a bebida, sim, tudo. Sim. Então. Quer começar? Comece devagar. Comece com seu pai ou com sua mãe, entendeu? Não pô, quando é, claro, com um amigo, é. é quando é com um amigo é mais complicado. Caralho, a voz da, da, da sobriedade. É. Tá ligado? Ó, que... tu escuta o popó, O maluco fez uma não, sequência não. maluca aí de rebentar o nariz dos outros, outro caía como, eu, já todos não, tremendo. Mas eu, eu tiro isso <laughs> pelos pelo meus filhos, entendeu? Pô, meus filhos nunca bebeu assim comigo, veio beber depois de grande. E tu tudo. tem quantos tudo. filhos? Eu tenho seis homens, cara. Caralho. Seis homens, cinco e meio. Que um é, é, é Juan, que eu amo de paixão, que é meu filho. Minha bichona, que eu sempre falo, entendeu? Que é uma coisa minha dele. Não tô chamando, generalizando, tô falando meu filho. É a forma carinhosamente que eu que falo você com, fala ele, com o seu filho. Que eu falo com meu filho, que eu brinco com meu filho, que eu uso o meu filho, que meu filho me zoa, entendeu? Então, ele tem quantos coisa, anos? Tem 21 anos, tá no quinto semestre de medicina. Juan? Inteligente, Juan. Que foda. Só Juan. Viu, Juan? Só porra. Juan. É... Essa porra mesmo. Esse vagabundo cai entrar numa eu contigo falei pra ele, <laughs>